Fala, rotineiros, começando mais um vídeo aqui no canal Quebra de Rotina, e esse vídeo de hoje é um Rotineiro News, seu boletim diário de notícias e informações de tudo que está acontecendo no Brasil e no mundo. Então roda a vinheta. Neste domingo, dia 2, o programa Domingo Show da Record TV exibiu uma matéria especial sobre Zacarias, um dos personagens que participou do grupo Os Trapalhões. Geraldo Luiz foi até a cidade de Sete Lagoas, no estado de Minas Gerais, onde encontrou a família do artista, que ele garante ser um dos que mais gostava. Para Geraldo, Zacarias era um dos nomes mais engraçados do grupo. A família do artista negou mais uma vez uma informação que circulou no ano de 1990. Que ele teria morrido de AIDS. No ano da morte do então contratado da Rede Globo de televisão, jornais como o finado Notícias Populares trouxeram manchetes como Trapalhão morreu de AIDS, além de outras de gosto duvidoso. A família confirma a causa da morte oficial, insuficiência respiratória. Os sobreviventes, depois de 27 anos de falecimento de Zacarias, contaram que 2 anos antes dele morrer, Zacarias já não estava mais feliz com o grupo. Em 1989, ele tomava remédios para emagrecer, sob assistência e cuidados médicos. No entanto, o emagrecimento e toda a vontade de ficar mais magro foram mexendo com a cabeça do ator, que cada vez queria ficar com menos peso. Ele perdeu mais de 20 quilos, morreu muito magro. Lembrou uma irmã do artista que ainda acusou o fato dos Trapalhões nunca terem se importado quando o ator estava doente, tão pouco após sua morte. O máximo que os intérpretes de Mussum, Dedé e Didi fizeram foi ir ao enterro do artista, ficando apenas uma horinha. Vieram, não falaram à imprensa, deram os pesos à minha mãe e ficaram uma hora e foram embora, lembrou ela. Outra crítica feita foi a falta de preservação da memória de Zacarias, que somente não teria ficado esquecido por ter sido um dos participantes mais marcantes da televisão brasileira. E você? O que você achou da entrevista do Geraldo Luiz? Deixe suas opiniões aí nos comentários. Bom, rotineiro, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostaram, já sabe, não se esqueça de deixar um like, se inscrever no canal caso vocês ainda não forem inscritos e compartilhar esse vídeo nas redes sociais. Falando em redes sociais, minhas redes sociais vão estar aparecendo desse lado aqui. Segue lá, Twitter, Facebook, Instagram. Desse outro lado vai estar aparecendo o apoia-se do canal, caso você queira se tornar um apoiador desse projeto. Sugestões e pautas de notícias e vídeo vocês podem estar deixando lá no Twitter, que é o que está aparecendo aí na tela. E eu vejo vocês no nosso próximo vídeo. É nóis, tamo junto, até a próxima e eu fui. Tchau!